Senhor. Amém. Glória a Deus. Aleluia, irmãos. Irmãos, abram vossas Bíblias no Evangelho de Deus, segundo Lucas, capítulo 5. Glória a Deus. Aleluia. Glória ao Pai, Filho e Espírito Santo. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, Deus. Aleluia. Glória a Jesus. É, papai. Glória a Deus. Deus amado de poder. Aleluia. Aleluia, Deus. Evangelho segundo Lucas, capítulo 5. Só o Senhor é Deus. Aleluia. Glória a Deus. Amém? Aleluia, irmãos. É, Pai, adorado. Glória a Deus. Estou muito feliz por esse Jesus. Estou muito feliz com o meu Deus. Aleluia. Louvo a Deus pela vida de cada um que está aqui. Amém? Se você está aqui, você aceitou a ter uma vida com Cristo. Você aceitou ter um compromisso com Deus. Amém? Não foi em vão que você saiu da sua casa hoje numa noite fria. Amém? Você veio aqui para adorar esse Deus vivo, esse Deus verdadeiro, o único que vive e reina e que olha por cada um de nós. Amém? Glória a Deus. Diz assim: aconteceu que, ao apertar uma multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré e viu dois barcos junto à praia do lago, mas os pescadores, havendo se embarcado, lavavam as redes. Entretanto, em um dos barcos, que era o de Simão, pediu-lhe que o afastasse um pouco da praia e, assentando-se, ensinava no barco as multidões. Quando acabou de falar, disse a Simão: faze-te ao largo e lançai as vossas redes para pescar. Respondeu-lhe Simão: mestre, havendo trabalhado toda noite, nada apanhamos, mas sob a tua palavra lançarei as redes. Isso fazendo, apanharam grande quantidade de peixes, e respondiam-se-lhes as redes. Então fizeram sinais aos companheiros do outro barco para que fossem ajudados, e foram e encheram ambos os barcos a ponto de quase irem a pique. Vendo isso, Simão Pedro prostrou-se aos pés de Jesus, dizendo: Senhor, retira-te de mim, porque sou pecador, pois à vista da pesca que fizeram, a admiração se apoderou dele e de todos os seus companheiros, bem como Tiago e João, filhos de Zebedeu, que eram seus sócios. Disse Jesus a Simão: não temas, doravante serás pescadores de homens. E arrastando eles os barcos sobre a praia, deixando tudo e o seguiram. Amém? Glória a Deus, irmãos. Glória a Deus. Hoje, nós vivemos num mundo onde as pessoas se contentam com momentos, onde as pessoas, elas se satisfazem com momentos, elas vivem apenas um momento com Deus e depois elas viram as costas para Deus. Jesus Cristo, irmãos, o que eu aprendo com essa palavra é que nós temos que fazer igual Pedro fez. Pedro não quis viver apenas um momento com Deus, apenas por pedir. Imagina se Pedro fala assim: irmãos, ó, Jesus, muito obrigado, o Senhor me ajudou, o Senhor é maravilhoso, me ajudou na pesca. Quando o Senhor quiser me ajudar de novo, eu estarei aqui. Pedro não fez isso. Pedro se prostrou diante dele, porque Pedro não queria viver um momento com Deus. Pedro queria viver uma vida com Deus, uma vida eterna. Porque nós sabemos que a eternidade lá da glória, lá de Jesus, é maravilhosa. Então, irmãos, eu creio que aqui, todos vocês que estão aqui, irmãos, se desposaram de si mesmo e aceitaram viver uma vida com Cristo. Deixaram ele entrar no seu barco. Amém? Então, creio nessa palavra. Amém? Quem é fé em Jesus Cristo? Porque o seu barco pode vir a pique com ele, de tanta abundância que ele pode dar para você. Amém? E não só nessa vida, mas na eterna que ele pode te dar. Amém? E assim agradeço essa rica oportunidade em nome de Jesus.